Olha, eu vou fazer um filminho para mostrar o arroz de barranco que a Kelka está fazendo, mas eu quero aproveitar e mostrar a casa nova, que tem o chão de madeira e eu quero aproveitar, então está aqui, olha, até a Kelka, ela está fazendo também a sobremesa. O que é essa sobremesa? Isso aqui é um bolo de couve. Tudo é couve hoje. Hoje a gente vai comemorar com bastante couve. E o que é esses pipipi? Aqui o arroz ficou pronto. Ah, o arroz está pronto? É, mas ele tem que agora perder a pressão. Tá, então Ainda não está pronto para eu vir, mas vou, está enquanto pronto. isso, mostrar o resto da casa, que tá também toda nova. Aqui, lembra, tinha carpete? Agora a gente pôs tudo madeira. Tá vendo que bonito? Aqui é a sala do piano. Hoje que eu fiz a cama. O quê? Não, eu não vou fazer em cima. Eu não vou fazer em cima. Posso mostrar também um pouco os patinhos. Ó, aqui tem um patinho. Vou mostrar para vocês. Aqui nós temos um patinho, uma pata que está criando o patinho. E a gente vê todo dia. Patinho, patinho, patinho. Olha que cara desconfiada. Aqui é que tem feito o acompanhamento deles. Tem 9 ovinhos. E a gente quer saber quando eles ficarem nascerem. Eles vão pular daqui de cima. E eu não sei. A gente precisa ver que ele não leve o trambolhão.